Porque é que eu não estou, porque é que eu não estou a ouvir música? Porque é que eu não estou, porque é que eu não estou a ouvir música? Olá pessoal, bem-vindos a mais uma live de Kiki Boomers. Está tudo bem com vocês? Meu nome é Exar Maia, estou aqui com o Jardigol e com o Skullman. Por algum motivo as vossas câmaras crasharam. Oi, o que é que se passa? Espera aí, Jardi, novo link, Skullman, preciso de um novo link. Estás muito sexy nessa pose. Santa Maria. Ah não, já estava o teu. O Jardim, eu preciso Já? de um link novo, por algum motivo. Eles não Tricâmara, funcionam? pessoal. Não, só do teu, Jardim. E Bem. também temos aqui um convidado especialíssimo, que é o, deixa-me dizer o teu nick direito, completo, que é o Rainer Slash. Aqui convidado especial, aqui o um membro honorário da equipa. O Skullman e o Jardim já fazem parte da equipa. O Skullman, já sabem, é quem participa ativamente nas lives do Minecraft. O Jardigol é o nosso monitor de qualidade sempre do canal, mas já participou em Sempre. vídeos e agora está a participar numa live. Só que Mas continua ele ali a é um bola. monitor daquele CRT dos antigos mesmo. Olha, o É Basta, aquele que ai que já. lindos! Ai que Está lindo! voltado. Está só voltado. E ele, Skullman, tu usas cada truque, meu. Foda-se, metes fundos e o caraças. Agora que eu estava a Gosta? ver. Cheio! Está aí, olha, o boneco do Minecraft. Estão a ver, pessoal? Vem aí. O Pois, Skeletor. lindo. É que tem que Olha, tentar. já te colei o link, ó. É isso. Então vamos já resolver esse assunto. Só o Rider Slash é que não tem a câmera, mas não se preocupem, pessoal, que eu vou pôr ali as bolinhas. Salve seja. Salve seja. Era. Não, porque o Raiders tem que jogar com a bolinha vermelha no canto do ecrã. Qual é que é o do Jardim? O Jardim. Já te colei o Jardim novo link? Ora vê. Eu posso pôr o dragão? Não, não Fiz dá. merda. Pois, fiz merda. Olha, troquei. Peraí, agora vai dar duas vezes o Jardigol. Pois é. E eu fui apanhar o autocarro para casa, sozinho. É, basicamente. Peraí. Mal Maria, pessoal, desculpem lá. Isto está a ser. Isto de tricâmara é a primeira vez que estamos a utilizar. Agora, por algum motivo, tu apareces com a bolinha, caralho. Não sei porquê. Quem? O Jardim ou eu? E ao Jardim, tu estás bem. Já fiz a janeira Aqui outra vez. diz. Aqui Estás diz fixe. viewers 2. Tá, fuck, eu estou todo Está maluco. duas pessoas a Espera ver o link. aí. Ah! Já está a aparecer aí. O Jardim já chega. Eu já Espera aí. está funcionando. Espera aí que isto está tudo fodido, meu. Fogo. Até digo asneiras. Nem sou de dizer asneiras. Eu É sou uma assim, eu pessoa tão bem reparei que a minha comportada. câmara crashou quando eu minimizei o link online. Às tantas, se o Jardim não minimizar e entrar no jogo, às tantas também Ele está normaliza. ali, attempting Mas to não. reconnect, mas não, mas aqui está um problema, tipo, peraí, deixa-me Mas não faz tirar sentido, porque é um link. Minimizar está só a usar o browser. Não tem nada a Pois. ver. Tá, já deste reset ao teu link, Jardim? Eu já te dei um link. Mas o novo? Sim, colei. Senão vais ficar aí com a bolinha na testa. Não é que ele não esteja habituado, não é? Smic Sim, foda-se, tens bom a duplicar. Se der notas 600 euros, faz o mesmo. Ah, pois é. É, vamos. Olha, tens um É. atrasozito, atenção, não te esqueças disso. Um Tem, atrasozito mas de 12 deixa-me só ver o que é que palpites. se passa aqui com a. Opa, mas isso não precisava estar a dizer isso na live, não é? Que ele tem um atraso. É, Ah, opa, são coisas que temos que respeitar. mas o atraso é Temos que só 2 segundos, respeitar. ou dois. Não, não, o atraso dele é meia dúzia de anos, não é só 2 segundos. Opa, a parte mais estranha é. É, basta perguntar à Márcia que ela sabe tudo melhor que ninguém. Eu? Eles estão casados há 32 anos, mas ele só se lembra de pai 10. Vai. Vai lá então. Opa, tu vais ter que ficar aí com a bolinha. Não sei, mas é uma cena estranha porque aparece-te em cima. Mas se eu tirar aqui a tua cena, peraí. Até já agora. Tá, Ketka. Se eu tirar da parte, tu continuas com esse bug. Mas acho que é que se passa. Peraí. O Daniel deixámos de ouvir. Está mute. Tá Não, mudo. eu estou calado. Já sei. Ah, já está resolvido, pessoal. Já está, já está. Já está. Problema resolvido. Pronto, já agora sim, já estamos prontíssimos. E vou já arrancar o jogo. Que é para nós começarmos já de roda no ar.
Quem é que arranca e manda convites? Manda É convites? o Exar, o nosso querido Exar, o nosso anfitrião da casa, é que tem que mandar o convite. Calma, Olha aí, já senhor vou mandar. anfitrião. Este computador carrega tudo, caralho. Isto carrega tudo, meu. Carrega a equipa, meu. Coitadinho do bicho, meu. Tão novinho, já leva a mochila às costas com a malta toda. Stream Raiders, também queres? Fogo, não mais nada. Pelo esporte, Stream Raiders, por acaso. Só por causa disto. Este jogo não dá muito jeito, tu te encostares a um canto para veres os Stream Raiders. Não, mas entre jogos podemos parar um bocadinho. Eles, vocês conhecem o Stream o Dead by Daylight, maltinha do chat? Ou é a primeira vez que estão a ver? Quem é que está a ver pela primeira vez? Deixei aí um postinho. É que vocês não têm mesmo noção quem está a ver pela primeira vez o que é o jogo. É, Initialization Completed. Smico Sim não faz ideia de como é que é o jogo. Mais alguém? Quem é que são os corajosos que também acham a mesma coisa? É a primeira vez que estão a ver o jogo. Ora bem, eu tenho que adicionar a malta toda porque dado que eu estou. Olha, já tem crossplay. Alta cena. Tem com o pessoal da PlayStation. Sim, senhora. PlayStation, etc. Bem, o jogo é tolo a dizer: não, isto vai dar em ultra. Vai, vai. Vai já dar em ultra, olha. Vai já assim com um Pois é, mediumzinho. eu acho que não te tenho na Steam, é exato. Não, mas não é na Steam que eu estou na Microsoft. À campeão. Mas dá na mesma, não te preocupes. Oh, Você já muito ficar. obrigado. Pouca vergonha. Então eu estou com o Game Pass. Que Estás na é um excelente Microsoft, negócio. como é que vamos conseguir jogar contigo? Respira. Isto, se há crossplay entre consolas, acho que não vai dar de Steam para a Microsoft. Ai, também era grave. Isso era um bocado grave. Deixa-me só pôr então o Stream Raiders a pedido especial. Vamos lá. Isto é aqui diretamente Amor, da queres pôr Steam, também? por favor. É fixe este jogo. Olha, Killing Floor, Left 4 Dead, pois é, isso é que era grandes jogos. Era isso, são. Com mais saiu 3. Mas lá está, é o problema da Valve, é só o terceiro. Ui, porquê é que isto está-me a fazer um setup? Bem, agora decidiu tipo atualizar tudo, graças a Deus. Ora bem, vamos então adicionar aqui amizades. Diz aí o teu nick primeiro, Jardigol. É o nick da Steam, pá. Eu não sei se vais Jardigol. conseguir jogar. Já Assim. está, olha, já te encontrei. Opa, olha, mete aí. Tem que ser dentro do jogo. Skullman, Ok. teu também, é a mesma coisa? Skullman PT? Não, só o Skullman. Só Skullman. Já. Por E acaso tem para aí aparece. 370 Skullmans, espera aí. Olha, eu não sabia disto. Muito bom. Procura o meu nick. O Maia seu nick. Espaço Genes. O dele Hã? é. Mete. Cardinal. F518 do Sku. É? É. F518. Exatamente. Estou a falar o Sku, não sou eu. F518. Vocês ficam muito nervosos. Estão tão novinhos. Encontraste? Não. Ainda não. Ah, mas vale procurarem pelo meu nome. Eu estou Maia Genes. E há Maia Genes. Gente. Maia Espaço. Genes de Que vergonha. Generator. Nós a começarmos a stream e nem sequer temos isto na. Pronto. Ui, Jesus. É a Exar mesmo. Jesus, claro, eles têm que se habituar a estas coisas. Isto é. Tem contacto com os bastidores. Mas isso é no jogo ou na Steam? No jogo, no jogo. Não me aparece nada. Tem que Pois é aparecer. assim, eu aqui, eu nem sei. Friend request, eu nem sei como é que é de adicionar um amigo a partir daqui. É diferente. É, tu chegas à parte dos Ah, lá em friends. cima, está lá em cima. Ok. É o que eu estou a fazer. Pesquisa. Search for friend, mas não. Maia Genes, só. É Maia espaço GENES. GENS. É com espaço. Qual Aí é. sim. Peraí. Mortal Ah, Kombat. peraí. Mortal Já está, Kombat ou Rider Slash. já mandei. Qual é o teu? Não encontro. É, eu já aceitei também o do Riders. Skullman. Ok, faltou Riders. É assim. Deixa procurar assim. Com G grande, com G grande. Calma pessoal, muita paciência. Isto. Eu também vou pôr agora o Stream Raiders. Que. Por não sei porquê, está-se a armar. Um pataniscas de bacalhau. Pois é, em breve isto. Estamos quase, malta. Estamos quase. Mas é simples. Quando
quando tu criares aí a tua sala, é mais fácil convidar o pessoal e depois a partir daí é só adicionar. Sim. Acho que também dá. Se, eu acho que... Depois tens de criar. Bem, eu vou só atualizar o título, que afinal somos 4. Desculpem, pessoal. Eu, embora no título diz 3, nós somos 4. Yeah! Parece o Benfica a jogar. Demora a pegar, mas quando pega, Nossa Senhora. Ah, pois é. É isso mesmo. É 3+1. Oi. Yeah. Olha, isto mudou tudo. Play as man game. Oi, estava até mal. Dungeons. Ei, temos uma nova cena no... No Stream Raiders. Bem, pessoal, estava a ler Stream Raiders. Vamos lá, já que vocês querem tanto. Estava a ler... Espera aí. Já está aqui o Raider Slash. Vamos aceitar. Estamos todos prontíssimos, caralho. Viva o Benfica! Vamos lá. Player Survivor. Bem, Survivors. Deixa-me dar-vos invite. Tal, tal, tal. Ora... Ei, Jair, estás com alto estilo? Eu depois vou fazer com que a gente vá rodando de mapas. Para ver que eu tenho aqui offlinks para os mapas. Deixa eu ver, eu vou ser. Eu já aceitei, mas. Não foi para lado nenhum. Espera aí, eu já vou usar outra vez em byte. Eu vou lá. É, o invite falhou. É, eu mando já outra vez. Espera aí, eu mando. Mandas aí, sim? Já mandei. Cheio de vida. O Skull já entra. Cheio de estilo. Ah, só me faltam os óculos. Falhou outra vez. És muito sexy, meu, para entrar. Espera aí. Quem é que não... Um de cada vez. Vamos meter... Eu vou meter o Skull... Isto vai pegar e quando pegar... Oh, já está o Skull. Acho eu. Tá? Não. Mas aparece aqui... In the party. Pois, mas não entra no lobby. Então, espera aí. Então, olha, o Jardim, dá-te o invites. Ok. Olha, diz isso? O que é o que é, Raider? Está a subir um bocado mal. O micro. Esquece. É que eu vou sair do jogo outra vez. Oh, Jardim, manda o convite outra vez que eu saí do jogo. Okay. Vê se o problema é esse. Oh. Oh, já estamos todos aqui. Só falta o Skull. Yeah. É, falta o Skull. Maltinha, estão preparadíssimos. Isto vai ser de cair o queixo. Não se esqueçam que o Stream Raider já está a rodar. Por isso, não sejam preguiçosos, já que pediram tanto, já está aí a valer. E eu até, aliás, eu tenho a leve impressão, e tenho uma leve impressão que está correta. Que é copiar. Não, está tudo bem, está tudo ótimo. Até pensava que não. Ora, falem poema. Poema! Pronto, que eu acho que... não está nada bem, mas está bem que se lixe. Não há problema. Não é por aí. E agora vai sair um killer novo, que é o Nemesis. É verdade, malta. O Dead by Daylight. E mais duas personagens survivors, que é a Jill Valentine. E o Leon. Jill Valentine e o Leon Kennedy. Smixim, quanto à tua questão, se é de zombies, não, é bem pior. É só um, e não é zombie. É muito pior e não é zombie. Já vais ver. Estás a ver o Scary Movie? Não, é o Scary Movie, aquele de comédia, não é, mãe? Pronto, é tipo Scary... O que tu vais ver é tipo Scary Movie. Nem é o Scream, é o Scary Movie. Ô, Skull, mano, estás com vergonha? Não consigo entrar. Então olha, faz ao contrário. Dá-te o invite a nós.
calhar vais ter que modificar o jogo. Já entrei. A sério que já entraste? Já entrei. Invite. Vai buscar a fraldinha ao Smic, vai ser preciso. Isto vai ser top. Isto é dos melhores jogos que anda aí. Já andavam-nos a pedir há imenso tempo. Devemos fazer não, a vossa vontade. Faz ready, ó, oh, já. Não. Falta eu. Falta eu. Faz. Exatamente. Tá quente. Eu ando por aí dentro, caralho. Aqui eu ando por aí dentro, ó. Já tá. Estão prontos vocês? Prontíssimos, caralho. Olá, caralho. Ui. Pessoal, todos a vir ao Benfica, mas eu não tenho clubes. Eu não gosto de futebol, não gosto de clubismo. Por isso, pá, se vocês gostam, nós respeitamos. Por isso, é tranquilo. Ei, caralho, anda Ashley Williams. Falta-te a motosserra. Isto costuma demorar muito. Esta hora é um que demora mais, mas de manhã é bastante rápido. De manhã é quando o pessoal está com vontade de assassinar o pessoal. É mais pessoal. É, acho entendido. O pessoal está com vontade. Olha, eu nem pus perks. Vou pôr isto. Pronto, tá. É só um, caraca. Está a ver o pessoal aí que é meio psicopata? Esperemos que sim. Há malta que treina para isto. Ei, por acaso... há uma federação nacional de killers que treina o pessoal de propósito para isso. É, e tens aqueles o... como é que se chama? Aquelas associações? Do slash e slash e tudo. É, passam... Tens aquelas associações pro-killers que é... que defende os direitos dos killers e isso, que não tem... Sim, claro que sim. Quando é para precisar assim um... os é jogos e tal. É, passar jogos sem matar ninguém. Depois há a Associação Anónima dos Killers, que é o AAK. Coitados. Realmente. Então, hoje em dia é uma vida difícil para um assassino. É muito difícil. Não, porque hoje em dia ninguém pode assassinar outra pessoa sem virem cá com histórias. Ai, alive people matters. E que é isso. Hoje em dia não há condições para um killer. Não há nada. Agora, antigamente gente... fazia sacrifícios de animais, a PETA agora lixa toda a gente. Quer dizer, já não se pode fazer sacrifícios de seres humanos porque e tal, que é complicado. Fogo, é complicado. Eles nunca chegaram a casa com uma t-shirt cheia de sangue de outra pessoa e lavar isso. Ah, pá, é complicado. Não, assim com duas letras. É extremamente complicado. Claro, ainda dizem, põe leite. Leite ainda é pior, que o sangue fica todo colhado. É, e aquele vai é tudo espalhado. Não é? Será que esse gajo também está a chegar? Temos um concorrente. Isto nem é concorrência. Uma coisa é quando é batalha, outra coisa é tipo quando é, quando é massacre. Não, mas este streamer é fixe. O gajo é fixe. Coincidência ou não, ele joga os mesmos jogos que nós, praticamente. Nos mesmos dias, fogo. O Smico. É coincidência. O Oliveira está a dizer que troll. Ganda barreira, ganda Oliveira, caralho! Bem-vindos, caralho! Estamos a falar de quê? De que streamer? Não, não podemos divulgar nomes. Isto não há publicidade para ninguém. Ok. Não, mas é um gajo conhecido, mas ele é fixe. É adormecida à brava. Chamemos-lhe Kim. Pronto. É, Kim. O Kim. O Kim está só com 11 mil espectadores. O Kim está a jogar a mesma coisa que nós. Nos dias estamos a jogar Minecraft. O Kim também está a jogar Minecraft. É do caralho, do Kim, meu. O Kim é incrível. Não, mas é um gajo fixe. Merece. Merece, pai, que tenha muitos mais. É isso que importa. Mas nós também queremos, está bem, Kim? Daí alguns Kim. Mas ele também só fala inglês, por isso. Olha, se me costume diz que o próximo vai ser o serial killer de vegetais. O Oliveira. Também se arranja. Vou falar só em inglês. É, também se arranja. Do you want to speak my Sputnik? Do you want to speak in English in a Russian accent? Yes? Je ne comprends pas. Isto supostamente não deve demorar. Não, já vai começar. Já está, vai começar, pessoal. Vamos! Ui! Afiar as facas. Caraca, olha!
Eu aposto. Hein? Olha, pessoal, tivemos para aí 5 minutos à espera do match, vamos durar 30 segundos. Não, eu estava a contar 15. Mas o primeiro a morrer vou 30. Ser eu. O primeiro a morrer vou ser eu. Vou ser surpreendido logo, vou levar assim uma chadada nas costas, vou porque encostar logo para canto. A seguir vai ser o Skullman. Quê? Vou ser eu. Vai ser tu, Riders. Não, tu vais ser o. Tu vais safar, mano. Tu ainda te vais safar, provavelmente. Mas vais morrer. Vais morrer inevitavelmente. Evitem o assassino. Não, mas se o virem, fugem para o lado contrário. Fugem para o lado exato. Nunca te esqueças de uma cena. Tu a correres, deixas rasto. E quando estás... Que é? Fiz cocó, entretanto. É. Estou sempre a fazer cocó. Quando estás no... no gancho... Oh, meu Deus, toma atenção para onde é que o killer vai, que é para quando forem lá tirar, tu saberes... Vamos lá, ver se ainda tens... Eu berro. Eu só joguei isto com a malta toda. Nunca joguei, tipo... Tanto é que isso está cheio de níveis, como podem ver. É, né? Nós sempre foi primeiro. Isto é sempre diferente. E vamos contra o Will Hilly! Vamos ver se calha o mapa passa para ti, para tu jogar. Né? Olha, tu consegues ver qual é o killer? Não. É, consegues pela dica. A dica disto. Esta dica que aparece aqui no loading é o gajo que. É o killer que nos vai aparecer. Confirma. É, não. Confia. É o Will Hilly. Posso-te garantir a 100%. Nós testámos isso nos jogos que fizemos primeiro. É. Sempre que dava a dica era o killer que aparecia. Não é? Yeah. Tá bem. Agora, não sei se. Eu acho que. Estou chocado com o caso de bullying, não sei se. Que caso é que foi? Foi estrono? Foi o medo que foi atropelado que estava a fugir aos agressores. Oh, e o Will Billy andava lá no Seixal também? Eu não sabia. Ah, então é preciso ter respeito, pessoal. Não vamos estar a brincar com uma coisa séria como essa. Daqui a um mês, quando o miúdo estiver bem, podemos brincar. Agora, não é. Too soon. É? Você estava a fugir. Pronto. Ainda estás chocado, Oliveira. Até eu fiquei chocado e não vi a notícia. Agora pensa. Estou aqui, mas vou ficar mais chocado é com o Hillbilly. Exato. Se viste um totem... Estás a ver o que tens aí em baixo? Não estou falando de um totem. Se viste no mapa, te destrói. Ah, eu vou metê-lo no bolso e vou levá-lo comigo. E também... Olha, eu fiz um porta-chaves muito bonito. Ainda tens esse porta-chaves? É fixe? É, tenho, está lindíssimo por acaso. É. Opa, eu também acho que olha, vou aproveitar a ideia. Vou precisar de um porta-chaves. Tem um totemzito. Ui, aí está! Ah, é um mapa fácil. Uma medalha! Ora bem, se correr, deixo rastro, dizes tu, não é, Jardim? Yeah. Só se correr. Quando o coração bate, tenta te esconder, sai da beira do gerador. Ok. Até lá, vou para a beira então do gerador. Vou já correr. Já me está a bater o coração, agora comecei. Estão a ouvir, Will Billy? Uma motosserra. É da mãe, tu sabias, meu. Magia? É, os cheitas. É magia. Olha, aqui não tem nada. Aí sabes, se olhares no skill check, o gerador explode e ele vai saber onde é que tu estás. Onde é que ele está, caraco? Oh não! Oh não! Ele estava aí. Vou ser eu primeiro! Desculpem, pessoal! Falhei! Tenta ir para... Já fintei. Exatamente. Já fintei. Isto é... Eu estou a trazer os survival skills. Survival skills. Tem que ser. Vou aninhar-me, que nem um menino que eu sou. Acabou de passar por mim. Ele não me está a ver. Já me viu. Ah, caralho, se acertou uma filha da... Pronto, meu! Tenta ir para dentro de casas. Estou a tentar. Eu vou morrer, pessoal. Gostei muito de vos conhecer. Já pus. Nada mais, só para. Aproveitei com o motor a ver se ele vem para aqui, mano. Eu vou para a beira do Skull, mano. Ah, caiu ao chão. Foda-se. Ele está perto de mim. Filha da Sistema. Posso falar com ele por microfone e chamar-lhe... Dá-lhe insultos. Não. É para distrair o exacto chat. Oh! Eles estão-me a querer distrair. Run, Forest, run. E peraí, Oliveira. Isso é um bocado agressivo. Oh, sério?
Não, isto. Há a malta que é completamente vidrada, olha. Bem, só por causa disso já me distraiu. Meu carequinha, não, deixa ele em paz. É tão grande modo zero, bem-vindo. Olha para onde estamos a jogar agora. Não quero, quero ficar aqui com o assassino. Com ele, Billy. Bom, bom. Opa, aqui não dá para saltar. Oh não. Porquê é que ele me quer fazer mal? Ele não gosta de carecas, pá. Pua, que cisma que esta malta tem comigo. Oh não, oh não. Ou não? Ele insiste. Ou não, ele apagou-me! Filha da... Fruta! Oh, Richard, vou estar a ficar aqui a maturar um bocado. Fogo. Eu disse que era o primeiro. E eu ganhei a minha própria aposta. É verdade, Madal Zero. Mas também estou todo a pingar em sangue. Por isso acho que ele ia-me ver de qualquer forma. Ou não? Ou não? Peraí, peraí, peraí. Vai para a esquerda. Pija-te, corre, corre aqui, corre, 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 corre. Ou a esquerda ou a minha esquerda? Oh, não! Anda atrás de mim, segue-me. Tens a certeza? É que sabes que eu estou a deixar um rastro de caraças. Não há problema, anda aqui, anda. Vais-me curar? Como um campeão? Aqui dentro. Anda, cura-me. Aí vem aqui ele. Estás a sentir, Jardi? Estás a sentir? Não me cabe um feijão no cu, Jardi! Quando... Espera aí, está quieto, está quieto. Tens aqui uma saída. Eu há um bocado saltei, só que o gajo já estava a prever. Não, não vais, não vais, não vais. Espera aí. Estás a sentir? Estás a sentir? Sabes que é da t-shirt, meu? É vermelha. Olha aí bem ele. Madalzeira, vou dar o estrondo todo agora. Foda-se, ele estava aqui, meu, à minha beira. Ei, eu vou-te ajudar, Jardi, a explodir isto, está bem? Se falhas um gerador, pisga-te, porque ele sabe que tu falhaste. Ok. Tenta sabes não que... falhar. Vou tentar. Ah, que pressão, meu! Foda-se, carreguei cedo demais. Okay. Vamos continuar mais um bocadinho, olha lá. Sem medo, sem medo. Só porque o Raiders está a ser perseguido, senão... Believe! Acaso... Ah tá, vamos lá. Oh não, Raiders! Não! Olha, eu vou dar unlock a isto. Isto não, não é útil. Vai para um gerador. Eu vou tentar tirar o Raiders daqui. Ok, isto pode ter medpacks. Ele vai para baixo. Ele vai ir na vossa direção. É, vai caminho do. Ele vem aí. Olha, tenho uma cena a engenheiro para ajudar a fazer geradores. Não, acabou com o Jardim, vou tentar defender ele. Riders, anda por aqui, anda para trás dele. É, o Exar é. Eles estão a jogar 3 contra 2, porque eu sou um espião. Se é que não sabiam. Anda cá, anda que eu curto aqui. Ele está atrás de mim. Oh meu Deus, e agora? Filha da mãe do Will Billy. Will Billy, son! Hell yeah, boy! Oh boy! Oi! Boy! Que é meu boy! Ouvi isso aqui, ó, school, para gritar! É, vou já reparar outro gerador, pessoal! Eu vou tentar. Eu sou o 112, vou tentar tirar a malta dos gães. Eu não consegui encontrar a porcaria da janela, estava fechada. Olha, isto ficou amarelo e depois deixou estar amarelo, porquê? Não estou a perceber. Anda, acredito! Está aí na vossa direção, estás a curar e ele está a ir para aí. Ah tá, vamos ajudar o Skull. Falta mais um, não falta? Não, eu vou. Vais lá, campeão. Ele foi para o lado esquerdo, alguém está a fugir sozinho para o lado esquerdo. E agora para o lado esquerdo? Sim. Ele então está do meu lado. O único campeão que está a correr, mesmo a Michael Phelps, sou eu. Que eu gosto de correr. Então ele acertou. Não, acertou mesmo. Ah, caralho, estava distraído a olhar para o lado. Então olha, mas ele vem a mim agora. Não há stress. Deixa-me curar já. Ei, como é que eu uso? Ah! Ok. Eu já estava a fazer asneira. Ok, eu não estou a... Ok, ele está a ir para quem então, está a ir no gerador. Então,
Oxa, de que ali! Já me lixei o gerador todo! Peraí, peraí, peraí. Ele está tolo. Vou tirar o Raiders, eu vou tirar o Raiders. Vou tentar, né? Chegar lá. Tipo... Comi-lhe a cabeça. Survival skill. Ele está a ir para aí. Está aí todo tolo. Bem, vamos lá ver se eu atino com esta porcaria. Ah, agora sim. Não faltava muito. Não, mas eu destruí-o todo, mas já estou. Já está a ser resolvido. Eu já estou a manjar a cena. Olha, ele vem aí, pois. Claro. Eu já não consigo tirar o Raiders. Pois é, foi. Ui, caralho, que ele vem aí todo tolo. Oi. Vou sabotar isto, olha. Boa cena, olha. Vamos lá. Cuidado, cuidado, cuidado. Ih, que ele vem cheio de lance. Mas eu sabotei aquela cena. Ele ia lançar, acertou. Se ele está certo, ele vai mais logo ao chão. Não consigo, estou a ver. Ah, caralho, que ele lixou-me, boi. Mas ele está lixado, que ele vai me tentar pendurar, não vai dar. Foi o chat que destruiu, é verdade, ali bem. Continue assim. Ei, há campeão, olha, há campeão, vou-me esconder aqui, vou-me camuflar para recuperar. Ele conseguiu te pendurar, filha da mãe. Deixa estar, já, deixa estar, que ele não sabe que eu sabotei aquela cena. Vai ao Skullman. Ei, pija-te aqui. Não! Ai, filha da mãe, ele trouxe para este! Ou oh, não? Já foi. Foi um prazer, pessoal. Pronto. Só faltava. Falta dois geradores. Estávamos quase. Olha, só me enganei por um. Era eu suposto ser primeiro, Raiders, não é assim? Era para eu ser o primeiro. Era para eu ser o primeiro, não é assim? Vamos ver aqui a malta. O Jardigol aqui vestido a pimpo, a jogar. Ele acertou o Jardim? Não. Ah, acertou-me agora, mas não acredito. Oh não. Ih, o gajo é mesmo bonito, meu. Diga-se passagem. O Oliveira, deixa estar, dizes tu. Wiggle, wiggle, wiggle. Estás quase, estás quase. Ai. Ai, não consegui. O gajo acertou-me com uma pancada. Deve ter um token. Ele pode andar com aquela cena de motosserra, não? É assim, deixa eu ver como é que está o Skullman. Pessoal, Skullman, para quem não sabe, é do Evil Dead. Se conhece o Evil Dead? O clássico Evil Dead. Ou não? Pronto. Filha da mãe. Tenta fugir, Jar. Tenta fugir. Sai de espeto. Opa, vou tentar, vou tentar. Vai ter que ser, meu. Mais uma, vale mais uma. O Skullman também vale vai estar... Olha, conseguiste de boa! Que piso! Nem acredito que conseguiste piscar-me. Não, também não havia grande escolha. Olha, o Skullman já foi. Ainda bem que fizeste isso. Vai, Jardi. Agora só depende de ti. Que eu adoro. Adeus, Gonçalo. Diz ao Gonçalo que eu gosto muito dele. Que ajuda ao teu carro. O cavaleiro mascarado. Bem, malta, para quem não sabe, o último que sobreviver tem ainda uma última chance e que vai abrir um alçapão pelo conseguir fugir à Lorde. O que o Jardim não sabe... Pode ser que o Killer encontre o alçapão primeiro e o tranque. Já encontrou. Pronto. O que o Jardim não sabe... Mas é que está a cena de abrir as portas, não foi? Ah, pois, exatamente. Oh, meu Deus. Olha, ele vai te vir todo maluco. Ih, está todo tolo. Em nome da Lua, vou-te castigar! Subi, está a dizer. Oh, Gonçalo, meu cavaleiro mascarado! Anda, Gonçalo! Chega, Jardim, faz aquela tua manobra de despeça, tira-lhe o chapéu para a cara! Coste-me na cabeça, Jardim! Dá-lhe com o boné!
Dá-lhe com a unha na testa! Anda! Tu querias ser o mestre de Pokémon! Eu só queria ser feliz! Anda, Jardim! Ai, caralho, era boa! Filha da mãe, eu mano! Aquilo olhar para ti como quem disse, nunca tiveste hipótese, mano! Está lá ele a seguir para a reunião dos alcoólicos anónimos killers. Olha, queixar-se. Descansa aqui as costas um bocadinho. É. Que eu reparei que estás cansado. Olha o todo tolo! Foi o chapéu é que te denunciou, cara. É, eu acho que também foi. O Oliveira diz que lhe amas! O pé do preto dos pneus. Dá-lhe com o cetro mágico. Não, mas muito eu cheiro que ele tinha duas percs fortes. Tinha, então ele batia à primeira. Era. É. Espera aí, malta, temos aqui uma cena. Deixa que eu vos pôr a vossa voz um bocadinho mais alta. Uma cena ou um duque? É, vamos pôr aqui um bocadinho mais alta a vossa voz. Que a vossa voz... está muito baixinho. A voz! Eu tinha um voz! Os corvos diziam onde é que a gente estava. Ele sabia onde é que a gente estava, não é? É, os corvos diziam-lhe. Ah! Olha, o filho de uma... vai ali! Ele filho vai de ali, uma fruta! Olha, vai, segue naquela estrada de spisting. Oh, Ryder, já acabou o jogo? As coisas continuam morto. Eu não estava aqui a ver os pós. Sei lá, é isso, meu. Perdemos todos, meu. Morremos todos. Nós temos que ser uma equipa, meu. Uma equipa para cima deles. Foi bom, meu. Para o primeiro lance, foi eu. Eu só não morri primeiro, como eu estava a apostar, porque pronto, o Ryder se quis morrer primeiro, mandou-se para a frente. Pronto, tirou-se para a frente do autocarro. E, oh, Ryder, não é preciso. Quem disse que era logo o primeiro? Mas eu não queria que fosse. Naturalmente ia ser eu. Ia ser eu. O Jardim é que esteve ali. Sempre em cima. Mas eu acho que é da t-shirt. É da t-shirt. Vou mudar de t-shirt, pessoal. Eu acho que é da t-shirt. Vou pôr aqui uma t-shirt. Olha. Eu continuo a achar que aquele chapéu do Jardim não ajuda nada. Também não ajuda. Aquele... é, bate ali o mas solo. Mas é preferível vir atrás de mim do que atrás de vocês. Pensem sempre assim. Eu não me importo. Nesse ponto de vista... Agora, pronto, queres ser egoísta, não é? É tudo só para ti. Olha, o Smico Sim deu um bom título para a live. Até dava vontade de mudar. Navegantes da Lua 0, Mascarado 1. Estava um bom título. Em nome da Lua, vou-te castigar. Se não fosse eles reclamarem por causa das músicas e os direitos de autor... esquece. E apunhamos já aqui a cantar Navegante do Jardim. Bem, a cantar, ainda passa despercebido. A cantar, é passo a passo. Olha, o Skullman canta muito bem, o Jardim, não sabias? Canta muito bem. A minha voz é coisa mais semelhante a um roxinola ter um ataque de caspa e a morrer de ataque cardíaco. Tem boa voz para escrever à máquina, rapaz. Podias ver. E só usa um braço, nada. Ah, pois é. Aquele do toco, só... Ai meu Deus, a sério, já estou a chorar, meu. Foda-se, não sei se é de cansaço ou é de comédia. Olha o teu rumo. Mas, o chat está chocado. Chapeuzinho branco. Tarata, tata, tata. Eu faço ritmo, tu cantas. Tarata, tata, tata, tata. Não, eu fico tímido assim, com essa violência toda, até parece que és bater nele, em vez de fazer aquilo do amor. Eu só acho engraçado uma cena, vocês são autoescolados a jogar isto. Eu estou nível 1 e vocês todos nível 50 e 40. Este é o único personagem que eu tenho, não tenho mais nenhuma personagem. Próxima live, se me cozinho, me sugere um voice ou God Talent, era bom. Era bom, olha, está aí a sugestão, está muito boa. Pá, eu só não quero ir a esse género de programas que é para dar hipótese aos outros de vencerem também. Eu também acho que isto é consideração pela malta. Não pode ser assim. Eu acho que hoje em dia há muito ainda egoísmo. Por cima, depois de tu me teres dito a mim que atua mais que tudo a Márcia ia concorrer, agora é que eu não vou. Porque, mas ela é um roxinol a cantar. É um roxinol. É. Estás a gozar com a minha mais dentro tudo? De um saco. Hoje é roxinol. Estás a gozar com a minha mais que tudo? Só é que posso? Não, pelo contrário. Só é que posso. Dar toda a minha força e motivação.
Dá-lhe uma até, força, Márcia. Ela até veio aqui. Ela está a ouvir, está aqui ao meu lado, vai-me bater. E eu não tenho culpa. E eu não tenho culpa, meu. E eu é que vou levar. Agora, ela num saco. Agora, que ela parecia um gato dentro de um saco a berrar. Estás a ouvir, mano? Estás a ouvir? Queres falar, cara? Ela, ui, tu vais ver a tua casa no Minecraft. É o que ela estava a dizer aqui. No English. É, no English. Aí a tua casa no Minecraft. Qual delas? Aquela que parece... Não, pois são todas assim, caixas de fósforo autênticas. Qual delas? É que eu já estou a construir a minha base principal. Tua base principal? Ah, é. Sim. Ok, eu nem vou dar spoilers, pessoal. Vou até um bocado tolos com a base do Skullman. Sim. Mas ninguém isso aí... Ela está escondida. Pô, é muito difícil encontrar aquilo. Olha, e na Meg também não sabia onde é que estavam as bolas de cristal e encontraram. Ó, está aí a dica. Mas tu nem sabes usar o mapa, quanto mais radar. Eu não preciso de mapa, é só coordenadas, é a antiga, meu. Sou Tuga. Não há coordenadas. Sou Tuga. Nós... que eu te mandei não tem coordenadas. Nós somos... O Smico Team está a dizer, então grande Scatrix, bem-vindo. O meu talento é fazer o barulho de Nazgul, é verdade, confirmo. Smico Team a fazer o barulho de Nazgul é uma cena tipo... É uma cena tipo irreal, meu. É irreal. Olha, qualquer dia... Temos que acabar com o stream agora porque acabou-se-me o café, pá. Acabou-se o café, pronto. Então, pessoal, vamos... Já não Malta, é obrigado. Vez, obrigado por terem vindo todos. Uma Páscoa feliz, muitas amêndoas. Bom Natal. Se virem a cruz, não a beijam por causa do Covid. Boas entradas. Olha, vê o que a minha mãe estuda acabou de dizer no chat. Olha, não sei ler. Ela vai te encontrar a nave. É o que ela me está a dizer. Só para... Ai, vai mesmo buscar café. Sério, mãe? Traz um. Ah, pá, eu costumava ter fantasmas aqui em casa, mas está tudo férias agora, pá. Senão mandava um deles fazer café. É, bota-me eles, podem aparecer. É, ui, vamos lá, cara! Aproveitem e clipem a casa também. Já, não já dúvida. Isso tem ranca deste jogo? Tem, claro. É sério? Que cena. Sim. Há torneios e tudo. Torneio, eu sou o rei a fugir desta porcaria toda. Meu. Há o torneio mundial da Arca d'Água, que aquilo é uma maravilha. Yeah. Eu já ouvi falar um da Galva Cassem, também tem assim uns bons torneios de Dead by Daylight. Só... É. O que é como é em Arca d'Água, ele já não é o Dead by Daylight, é Dead by cerca das 3h30 da tarde. É, 3h30 da tarde, a começar bem. Exatamente. Pois há... Não dá para um gajo acordar muito cedo lá. Ai, vamos ter que descer à terra, porque realmente a nossa conversa é de merda, por amor de Deus. É para ser diferente. Jesus, pô, meu. Pô. Quinta-feira à noite e é disto, meu. E é disto. Nesse torneio desse jogo deve ser um cemitério. Não há era um bom sítio. É no cemitério da Arca d'Água. É. Ali, claro. Ali junto à A4, não é? A juntar a 4. É pertinho. É pertinho. Não, não, só estávamos 3, não estávamos 4. Não, os 3. Um deles desistiu. Já Esparta, meu, a sério. Ele estava com uma unha encravada. O Stream Raider está pronto e nós aqui. Maltinha, vou ter que ter um bocadinho de paciência que isto não dá para parar aqui. Com todo o gosto que parar. Hã? Calhou mesmo. Mal. Olha, eu não vi a Int. Vocês viram quem era? É a Pig. É Pink? A Pig. A Pig. A Pig do Sol? Não é? Não sei, meu. Eu não faço ideia. Bu! Quem? Oh! Ei, caralho, ele fugiu logo! O Raider foi. Ui, que ela vem aí, vem! E vem a cantar ela, meu! Vem a cantar a Tony Hunter! Ui, caralho! Já me esfrangou todo! Já me esperou todo. Ah, já foi. É uma moça que está a cantar, tem um carneiro na cabeça, pronto, estou lixado. Velho, pronto, o que é que estou a dizer? Pronto. Ela vai para o lado esquerdo. Olha, tu vai para o vocês. O Smith tinha razão, aquela cena da A4. Estava um 4, estava. Estava lá o Calveiro. Não dá para tirar ela na perto para cima. Assim. Como é que ela está, gajo? Vai em caminho agora para baixo. Eu nem estou a ver. Está no fundo. Raider, acho que podes vir. Acho eu. E vem-me a cantar. Vai
Ela está aqui mesmo encostada a mim, na esquina. Memes assassinos, é verdade, Smi. Pronto, já. Muito obrigado. Ai, ai, caralho, que ela apanhou-me aqui uma costela, filha da mãe. Anda aqui, anda para aqui, anda para aqui. Ela apanhou-me uma costela. Se quiserem, porque ela está aqui deste lado. Oh, então, olha, estou... Ok, deixei de a ouvir. Eu queria o furar, mas eu não quero sair daqui. Saiam daí, pá. Eu recuso. Sempre que sais do gancho, não fiques perto do gancho. Ui, ela vem aí, cheia de lance. Fujam! Fujam que eu vou fugir! Fujam! Vocês acreditem! Dá-lhe! Dá-lhe no careca! Não, que eu estou vivo! Para já! Olha aí! Ok, está atrás de mim, malta! Eu vi! E tu estás aonde, Jardim? Ai, caralho! Dei-me aqui o lombago! Pronto, vou fazer merda aquele Skull! Tem que ser! Foi. Tem que ser. Senão isto não é uma live. Pronto. E tinha seu Skull a fazer ai, merda, meu. Que sorte, meu. Olá, sortudo. Olha, o Skull, ao menos continua, já que estouraste isto e o Jardim foi apanhado. Pronto, agora fiz merda. Agora fui eu que fiz. Quando saem do gancho, não fiquem perto do gancho. Corram. Eu não... Eu não curto essa cena. Atenção que ela vê onde é que vocês estão quando espera alguém no gancho. É? Que ela fica toda motivada. Só truques, vocês sabem. Porque ela há bocado veio a correr na minha direção. Vai para baixo. Ao sítio exato. Ah, isso é teoricamente? Não, é o perk que ela tem. Depende das perks, sim. Opa, eu vou ver... Tentar salvar o Jardim. Temos que destruir os totems. É preciso que a gente os encontre. Ganda Mikazuki, então! Tudo roda no ar. Oh, filha da... Olha, naquela... Quem é que me atacou? Ele vem com o machado? Pois ela atira machados, pá. Mas é ibérico esse? Esta é... marca? Mesmo, essa era da marca dos pneus, aquele do... das Michelin. Eu agora não posso ir para aí, não posso. Ela vai te pendurar e vai saber onde é que eu estou. Não vai que eu não deixo. Vai pendurar à beirinha. Ei. Vamos morrer os dois, já vi tudo. Então! Tá que não deixa o murcão! Olha, já não tem a cena do Space para aguentar. Tem, tens que esperar. Ela aparece agora. Não carregas muitas vezes no Space. Ah! Eu andava a dar spam. Exato. E eu andava-me a matar. Ok, pronto, ok. Ah. Filha da mãe, meu. E eles foram tantas vezes àquela reunião. Aí já foi, pessoal. Eu gostei muito de vos conhecer. Já me acertou. Filha da mãe, meu. Alto, thank you. Vamos curar, Jardim. Vamos entrar aqui dentro e curar. Eu tenho que pisgar-me. Aí dentro não, que não vejo que ele está ali daquele lado, meu. Foge daí. É, peraí. Muito longe, pá. Ela sabe onde é que vocês estão. Ela sabe onde é que vocês estão. Ó, já vai atirar machado. Já está a fazer putaria. Ih, caraca, que mandou um machado assim para a atmosfera, meu. E ela conseguiu ver o Ricardo longe. Ela foi para a vossa beira. Estão dois juntos aí do lado direito. Ela foi para aí. Eu estou a ouvir lá cantar e não a vejo. Eu já vi. Pronto. Vou levar para a beira de alguém. Está bem? Não há de ser. Oh não, ela vai me apanhar! Filha da mãe, meu. Eu desisto da minha vida. Se vi que o sim, pô, parece um talho. Só cartão de penduro. Ah, foi. Ah, foi, pessoal. Enquanto isso, pessoal, vamos meter o Stream Raiders. Ela estava ali. Ei. Onde tu tiraste, Jardim? Estava na esquina. Sacrificed. Fica aí. Deixa perseguir-me. Olha. Enquanto isso, pessoal, enquanto está a dar o jogo, vou pôr aqui o Stream Raiders para a malta. Já lá as peles, caralho. Pisga-te que ela está a perseguir-me.
Vocês até devem estar tolos para ver aquilo. É mesmo, só carnes ao penduro, meu. Também te dó, meu. Tá? Tá tudo? Vamos lá, Stream Raiders. Rápido, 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 que é para voltarmos ao jogo. Que vaca. Sordo. Eu a carregar ali. Não tem hipótese. Ó, oh, se me costuma ganhar prémios. Vamos lá, este é o último de Stream Raiders, pessoal. Por isso aproveitem bem. E vamos voltar ao jogo. Parece aqueles anúncios. Ui! Ui, não devia estar-me a tirar ao Raiders, meu. Oh, não. Já não está a cortar as postes. Ela está aqui à beira, não tires, meu. Nunca faças isso. Isto é inédito. Isto é inédito. Estou a ver que ela agora vem para mim, com a certeza. Oh, claro. Pronto, lá foi o Jardim. Próximo a morrer vai ser o Raiders. Ainda não morro logo a primeira. Ou vai ser o Skullman, violentamente. Ih, meu lá, ainda temos 5 geradores. É impossível. Lá foi o Raiders. Ainda não morro. Não podes arriscar o S. Tentar sair do gancho, que ela não vai sair daí. Ela está dentro. Não, é o pitbull. Foi para dentro da garagem. E vai atrás do Skull sem medo. Não, vai agora para baixo. Nossa. Ela de certeza vai estar aí à minha espera. Ela não está aqui, à beira dele. Não. Ui, mesmo a cara podre. Ih, olha, uma chave do ar, viste? Eu sabia que ela ia estar numa esquina à espera. Então já foste. Ih, olha. Bem. Oh. Filha da mãe, meu. Oh, ainda limpa ali o machadinho, o teu machado. Oh, limpou o teu machado. Anda, Raiders, vai para a beira de uma porta. Acredita, Raiders. Ela está-te a ver. Não devia estar a curar aqui mesmo ao meu lado, caralho. Não está-me a ver, não. Por acaso não está. Põe um penso higiênico, anda lá. Estás a precisar, Raiders. Milhão! Eu gosto que ela venha a cantar. Sai, gancho! Larga-me! Mas o Raiders acredita! Não adianta, ela vai nos matar aos dois assim. Mas ele acredita, ele não quer viver sozinho. Last stand! Ai, Jesus! Vocês são todos quitados em perks, meu Deus! Só o Skullman é tudo roxo, aquilo. Até tem um gato ali, todo a bufar-se todo. Miau! Raiders, não fujas em linha reta, meu. Ou não, ela vai ao Raiders. Já fostes. O Skullman, ó, até logo, vamos já meter numa porta. Que é que eu contaria? Skullman, é, vou-me pôr numa porta, chau aí! O mal é que ela agora sabe onde é que eu estou, estás a perceber? Agora, vais desistir da vida? Skullman, vais desistir da tua vida? Já, tens de correr, não fiques aí parado. Ou não? Vai-lhe atirar com a mal de ferramentas à cabeça, queres ver? Bem, isso que vinheto! Parece que eu entrou um machado! Foi burrice agora. Também me doeu, meu. Talvez conseguia dar a volta à árvore antes dela me acertar. Bem, ó malta, vamos fazer mais um jogo e vamos terminar a stream. Vai ter que ser, que amanhã é dia de trabalho. Para quem está a ver a live e está a gostar, já sabem, pessoal, deixem um followzinho que isso ajuda-nos muito. E nós agradecemos do fundo do coração. E aproveitem também para ir ao nosso canal do YouTube para deixar lá uma inscrição. Que, quando atingimos os 200 inscritos,
Vamos fazer um giveaway de Monster Hunter World. Só para vocês! Oh yeah! Ora bem. Vamos lá. Jesus, meu. Isto está muito violento. Mas é que eu isto deve nivelar, não é? Tipo, nós estamos a fazer a pre-made e deve-nos... Eles estão a aparecer right. Todos super opados por causa do Jardim. Pô, é isso que eu ia dizer. É por causa dos níveis que temos, yeah, não é? Pois é. E vocês estão todos quitados com os perks, claro, e leva assim, eu nem tenho hipótese, estou a fugir, ela caça-me logo. Mesmo rápida, meu, foi. Como o Jardim está todo bombadão, e eles vêm todos bombadões. Não, eu estou a rank 16, o Raiders também está a rank 16. A cena é, vocês não fazem skip do... Só, leg só day. Só tem a ver com os ranks, com o vós estão, vocês estão no primeiro, que é o 20, nós temos só 4 níveis mais acima. Está a ver aqui este final. Olha, Detective Tap é do... do Sol. Do primeiro Sol. Deixa eu ver. Yeah. Uma outra diz, mais vale Sol. Mal sem Sol. Não estou a ver as outras personagens. Ok, tem o Bill do Left 4 Dead. O resto, Felix Richter. The Sand Beyond. Ah, está aqui a cena a dizer em baixo. Silent Hill, olha, está aqui Cheryl Mason. Silent Hill 3. Yunjin Lee, que é do Alkill. Ainda hoje estive a falar com o Basto. Se eles podiam meter aqui o Alien, pá. Ifa, não, isso é muito agressivo. Não, obrigado. Começava como Facehugger. Não, e a primeira kill era agarrava-se alguém e saía dentro dele. Não. E depois era Alien mesmo. Depois da Alien Isolation, para mim, eu meti uma cruz no Alien. Esquece-me. Nunca mais. Ele nem sequer... É que o Alien não precisa de gancho, meu. Ele tem a cauda. Pois não, obrigado. E tem a boca. Tem duas bocas. Tem duas bocas. Ele até pode fazer um kebab com a malta. Metes todos no espeto. Ao mesmo tempo. Fazer ali umas espetadinhas. Tão fácil. Não, foi, depois da Alien Isolation pôs uma cruz, não é? E eles depois como survival podem meter a Ripley. E... sei lá. E... olha o cão do Alien 3. O cão do Alien. O gato. O gato nunca morria no Alien. Em nenhum dos Aliens. O Alien tinha medo do gato, meu. Pois é. O gato é que era bicho, meu. Para estar aí. O gato... sabes porquê? O problema é que o gato tinha pulgas. Estás a perceber? Vai começar. E o Alien não queria nada dessas coisas. Essas confianças do gato. É. O gato fica-se à brava. Se eu chego ao ninho cheio de pulgas à beira da rinha, ela mata-me. Ah, eu sei. É a ideologia dele. Minha nossa. É tá, mas o Alien é uma personagem caricata. Eu gosto bastante. O gajo é descacar a rir. O gajo é altamente. E ele, em Mundo do Terror, aquilo é. Foi para mim um marco dos filmes. Ai, sem dúvida. Foi não, isso e a música dos Cheiros Secretos. Não era Marco. Deixa de ser estúpido. Nunca Jardim ficou muito triste, ele queria ter uma conversa séria. Não, porque o Alien era mesmo uma personagem fixe para aqui, mas era muito rápido para isto. Isto tem que ser um pouco mais lento, os killers. Foda, parece que eles são lentos. Tinha os survivors. Olha, o que é que se passa? Quem é que saiu? Olha, alguém não entrou. Oh, what now? Ei, quem é que está a falar connosco? O Raider caiu. Foi eu. Estava a ver uma coisa na loja. Oi. Tropeçou ele da cadeira. Tropeçou, então. Tem invite, eu não consigo dar invite. Já fiz. Hã? Hein? Oi? Não consegues entrar? Alto. Quem é o açúcar, meu? O que é o açúcar? Porque o espaço ficou aberto, ele saiu. Convide entra. Manda aí o açúcar. Não, temos que sair da parte e criar novo. Quê? Dá para quicá-lo? Não. Ei, a sério. Que jogo que estão 1995? Ué, agora estamos todos juntos. Quando sai, fica aberto. That's right. That's me, baby. Agora estamos todos juntos. Porque ele entrou na minha parte. Ah. No nossa, meu, acho que comecei um pulmão agora a espirrar. Ui! Olha-me, Nossa Senhora do Orvalho. Bem, vamos lá, que é o último jogo. Que a minha nossa. Ruth se beberes dois copinhos de água carregados de lexívia, isso passa. Passa. E se misturares com açúcar, mais, não é melhor, nunca mais mandas os pulmões cá para fora. E com açúcar, então, fica top.
Bem-se que é uma maravilha. Não misturas açúcar na lexiga. Mas sabe bem, meu. Sabe bem. Para não, é para não sentir tanta sopa da água. A sopa da água é chuva, não. O da lexiga não está a ser. Com um bocadinho de açúcar de fica melhor, meu. Também não dizes mal. Ao menos usa mel, que é um açúcar mais natural, pronto. Até mel, meu. Mete mel que isso passa. E é, porque o mel é um antisséptico. Ai, meu Deus. Velhice. Ele não quer nada contigo. A ver aqui as personagens. É pena é demorar tanto, meu. Jesus, meu. Nesta hora... é tarde, estás a ver. É tarde? Yeah. Em alguns países é cedo. Olha, eu subi que se botei mel. Mas isto não vai ligar-te com o pessoal dos Estados Unidos, etc. Não, pronto, mas podia, que não me importa. O mais distante tinhas um pingo muito alto, não dava. Mas eu não me importo. Neste momento, não. É melhor do que não ter ninguém, não é? Botei mel. Ai, meu Deus, santa belice. Olha, eu ainda nem pus o capitão. Também ainda ninguém pôs personagens. Ah, não, puseram. Ai, esses malandros. Quem é que foi que pôs? Fez-se mico cima, é o único que está a meter. Ai, meu Deus. Eu acho que estou a morrer de espirros. Minha nossa. Está difícil começar, mas vamos começar. Nós vamos começar. Espirros. Sim. Eu estou morrendo por todos os lados, mano. Que segura é pele e osso, senão... A Márcia já tem lá uma caixinha de sapatos para meter. Exatamente. E o que me segura lá está, é pele e osso. E a barba. Pois é, sempre mesmo. Até me dói as costas de carregar. Bem. O que é que eu posso comprar com 50 iridescente shards? Ih, foda-se, custa para 20 mil todo, meu. Que grande dia de autocarro usado. Mesmo, uma chicota que usada. Que é isto outra vez, pá? Agora fui que eu. Pois foi. Olha, fui ao store, foi suficiente. Olha, venham cá fora. Valha-me Santa Maria. Valha-me Santo António. Para que é que vocês vão ao store, meu? Estão-me a sentir aborrecido. É... Dá para comprar uma chicleta usada, não dá? Dá para comprar um bilhete autocarro usado que te permita andar por tempo ilimitado a pé. até aleijar-nos. Faltas tu. É que eu guardo na guerra, não sei o que tu gosta. Livre, partido. Ui, tem aqui um charme. Espera aí, eu não pus isto. Não serve para nada. Façam ready, gente. Um charme que não serve para nada. Serve. A desejar um Feliz Natal e boas entradas e boa Páscoa. Pronto, então quando estivermos assim em espera, não nos podemos mexer, só temos que olhar assim para o ecrã. Vamos ter então uma conversa. Assim, uma conversa de café. Olha, vamos contemplar a vida. Olá, pessoal, vamos conversar com o chat. Então, chat, está tudo bem com vocês? Estamos tão atentos aqui ao jogo que nem estamos preocupados a falar com vocês. E nós gostamos tanto de vocês. Queremos agradecer já agora. Muito obrigado por estarem-nos a seguir. Muito obrigado. Muito obrigado por todo este apoio incondicional. Muito obrigado. E muito obrigado a todos os novos que venham a seguir. Ok? Muito obrigado a todos vocês. Novos, antigos, ancestrais, boomers, não interessa. Todos vocês são bem-vindos. Todos vocês são importantes. E queremos agradecer do fundo do coração todo o apoio que nos têm dado e que nos vão dar no futuro. Muito obrigado. Amém. Amém. És um romântico. Eu sou um romântico. E... Ainda não acabaste, desculpa. Sim, continue. Mas agora vamos ter uma conversa sobre a atualidade. Por isso, existe trânsito neste momento na A1. Houve um pequeno acidente de um gato que atravessou ali a autoestrada. O carro despistou-se e foi bater numa bala de cimento. E o que é que têm mais para dizer sobre notícias? Não tem muito jeito para dar notícias. Uma bala de cimento? Uma bala de cimento. Uma bala, não é bala, bala. Bala. Pois é, é por isso mesmo que eu estava a perguntar. Uma bala de cimento. Mas era cimento normal, botão armado? Não, botão armado. Mas já que. Okay. Olha, até vou falar assim. Factos interessantes. Vamos. Enquanto estamos à espera da. Olha, vamos falar de 50 factos interessantes para um dia cheio de curiosidades. Ok, pessoal? Portanto, vocês sabiam que a Mona Lisa não tem sobrancelhas?
Mas qual? A verdadeira? O quadro? A verdadeira, o quadro já tem. Ah, ok. Vocês sabiam que os bebés bocejam antes de nascerem? Está tudo Onde é que tu chocado. estás a ler isso? Em Onde é que 50. tu viste isso? Calma. Eu depois digo, quando eu falar dos 50, depois digo de onde é que eu estou a ler. Vocês sabiam. Mas alguém tinha uma câmara lá dentro para verem? Agora, existem ecografias de 3D, 4D, até 5D, meu, que aquilo Mas até. eles não te estão a fazer a ecografia enquanto ele está a Olha, nascer. em 5D tu estás a fazer a ecografia do bebé e estás a levar com a água assim na cara. É. É, E o estás a levar. cheiro? Exatamente, e cordão umbilical a bater-te na cara e tudo. Portanto, é isso tudo a acontecer. Vocês sabiam que mais de Parece que tive 480 empenhado. milhões de pessoas já jogaram Monopólio? Ah, isso é normal. Vocês sabiam que o coração tem o tamanho aproximado da mão fechada? Sim, isso eu Mas sei. qual mão fechada? A esquerda. Não é a direita. A direita já é um bocadinho maior. Mas a esquerda Mas é a é o minha tamanho esquerda certo. ou a tua esquerda? É mais a esquerda da minha filha mais nova. É, tipo isso. Ok. Ok? É só para clarificar. Claro, claro. Isso convém sempre esclarecer nesse aspecto. Sim, claro que sim. Vocês sabiam que a poeira pode viajar desde a África até os Estados Unidos da América? Depende, se tiver passaporte, pode, se não tiver, eles Ah, não e deixam sim, isso entrar. é sempre importante. Ainda bem que É, tu referiste isso, exatamente. porque aqui não está mencionado esse Sim. aspecto. Vocês sabiam que o mais longo voo registado de uma galinha durou 13 segundos? Isto foi loucura. Mas isso foi naquele filme da Disney, A Fuga das Galinhas. Vocês sabiam que se uma pessoa cair num buraco negro ficaria esticada como um esparguete? Isso eu já tenho as minhas dúvidas. Eles devem ter feito testes, devem ter mandado pessoas O para lá, quê? de Mandaram certeza. para lá uma Claro, pessoa? Então, se mandaram, de não passa certeza. nada através de um buraco negro, nem a luz, como é que eles Não sabem que passa fica nem um parece uma alfinete. esparguete? É, lá está. Mas eu acho que devem ter feito o teste. Não falo de coisas que não sabes. Qual é o tipo da esparguete? Eu acho que é aquela. A de cotovelo. Marca. Da milanesa. Pois. Vocês Então, se um sabiam que buraco. os porcos podem apanhar queimaduras solares? Ah, sim, isso é Passarem normal. muito tempo na praia é É. normal. Vocês sabiam que a pele de um tigre tem riscas tal como os pelos? E É por normal. último, vocês sabiam que as rás bebem através da pele? 50 Daí o factos facto delas curiosos. terem que estar sempre. Isso foram 50 factos, eu Não, só foram contei só para aí 13. 10. Foram 13. 13 factos Ah. curiosos do canal Giga Boomers. A parte continua na próxima live. Por isso, não percam o próximo episódio, porque nós Pronto, também também não. não. Pronto, só mais uma, só mais uma. Vocês sabiam que os macacos, tal como os humanos, podem ficar carecas na velhice? 14 factos, pessoal, só para vocês. Acho que sim, isso eu sabia. Essas aqui, estás a ver? Factos, factos curiosos no mundo Essa curioso. última Muito foi bem, profunda mesmo. esta foi profunda. Esta foi a É, falar a de mim. última. Esta foi a falar Bem. de mim. Foi dedicada a todos os carecas que existem no planeta. Todos nós. Gostei. Somos o. Como uma E então quem é o Kinder? força! Ninguém prestou atenção, pois não? Não, por acaso não. Vocês estão todos. Isso é que é bom, vocês estão todos atentos a ouvir os factos. Interessantes. Bora, bora. Bem, tem aqui já um gerador. Vou já ficar por aqui. Tchau, pessoal. Bom Páscoa, feliz. Boa Muito Páscoa, boas importante, entradas. Ricardo. Boas entradas, está bem? É. Está a correr muito bem por aqui. Como é que está por aí? Eu Está a já. O cagar. meu gato Está aqui, ativou, pá. ó Jardim. Teu gato quê? Estou a falar para o Jardim. O meu gato ativou, significa que o caramelo andava aqui perto. Seja, pode ser invisível, é isso? Isso é que era bonito. Existe um killer invisível. É, eu não gosto muito desse man. É o Raid. É o que Eu toca o gosto que ele sininho, corta não com é? o outro. Olha, acho que ele está a vir para aqui. Tá, já está aqui. E este é o man de gravata. Olha, eu estou doutora. É uma. E o doutor Olha, ainda olha, manda chora, choques né? do gajo. Manda. Ih, pá, odeio este killer. Também eu. Aí ele está todo tolo, meu. Não percebo o que é que o man faz, meu. Um Ele bocado. entrou naquele filme do Homem-Aranha. Ah, O bem de apanhar parecia. choques. Bem, ele está aqui, eu não sei o que é que ele está a fazer, está a sorrir, correr atrás de mim. Ixi, estou todo tolo, meu. Olha, pelos bichos fiquei retardado com aqueles choques. Pelo cima está-me ali no lado direito.
Estou meio retardado. Vais ter que te abaixar num sítio escondidinho e fazer snap, acho eu. A mandar uns estalos? Oh, estou fixe, estou a correr. Ah, ok, já não estou nada fixe. Isto é me dar estrondo, não deve? Já, tens de baixar e tirar isso. Ok, então peraí, primeiro vou-me curar a campeão. Vai estar sempre a berrar e ele vai saber onde está, tens de tirar isso primeiro. Não vou nada estar a berrar. Oh, já estou impecável. Só que ainda estou meio estúpido. Como é que eu tiro esta cena? Ah, isso não tiras. Não estou meio estúpido, não. O Semi agora disse tudo o que foi. Malik, eu tirei um sapo dentro do meu computador. Agora tenho mais memória RAM. Oh, caralho! Eu vivi. Olha, agora estou estúpido ao máximo. Como é que eu tiro isto? Ok, ele já me viu. Como é que eu tiro as estupidez ao máximo? Ui, eu, olha, estou a ter alucinações. Já, yeah, é isso que eu estava a dizer, que tem que se tirar. Como é que eu tiro? Tens de parar, para. Para. Não andes. Snap out of it. Ok, já percebi. Agora já apareceu. Minha da mãe. Só consegues tirar depois disso. Eu já me curei, curiosamente. Já te vou ajudar, Oscar. É, ele sabe sempre onde é que eu estou. Eu vou tentar. Ok, ele fugiu para a frente. Bem, está meio tolinho. Agora acho que estou mais ou menos normal. Agora já me viu, malta. Eu já me viu. Deixei de o ver. É necessário. Está atrás de ti, Jerry. Eu ia... Estou aqui com o Riders. Ei, vamos ajudar o Skull. Ou é o Jardim? Já nem sei. Não, o Jardim está aqui. Ajudem o Skull. Bem, eu vou distraí-lo. Eu vou distraí-lo. Olha. Ele está atrás de mim. Vai, vai, Jardim. Ou alguém. Sim, sim, sim. Ah, filha da minha. De uma císsima. Ganda. Cabrão. Prontos. Está foda, seu. Está que. Está a fecundar, ouve lá. Então vou fazer o Eagle. Ah, está certo. Eu vou tentar não sair. É cada assassino mais tolo, meu. Deixa-me ir tentar tirar. Ah, isto não dói nada, meu. Estás tranquilo. Não dói nadinha. Tomei-me na boa. Como é que se tira a treta de choque, que eu já me esqueci? Tem que parar e deve aparecer... Tens de aninhar e aparece o botão esquerdo do rato para dar um estalão. Vai para o lado direito. E corre. Não, eu vou a passo. Não vais nada a passo, meu. Corre. Acho que eu estou a trollar. É. O gajo é muito chato. Anda aqui, oh, pô, maluco. Eu também tenho aqui o medkit, mas ajuda aí. Ah, mas aí gastas. Pode servir quando estiver sozinho. Ah, isso faz-me umas massagens aqui na costela. Aqui mesmo debaixo de lombar, vai para a brava. Estou-me a escorrer toda em sangue, não há de ser nada, mas não sei como é que umas massagens vão curar isto. Ah, está curadinho. Oh, estou com o aço. Jesus, devia estar a trabalhar no Hospital São João. Eu vou. Com estas mãos, nem preciso. Pronto. Jesus, com estas mãos nem preciso de ligaduras. É. Tem aqui este gerador. Vais lá tu, queres que eu vá? Ele está a vir para aqui. Ah, está a vir para aqui o gajo, meu. Ele é da mãe, meu. É chato. Eu até me escondia, mas nem sei se funciona, não é? Raiders, tu não fiques aí perto do gancho. Oh, não! Deu para destruí-lo um bocado. Cuidado, cuidado, Skullman! Raiders, onde é que tu estás?
Vai passar o fim de semana à casa? Olha, ele vem atrás de mim, pronto. Morto artista. Perdi o Raiders. É, deixa eu ver o que é que ele... Eu vou pegar, não, não posso ir. Ai, nossa. Medkit! Maravilha! É. Não vou conseguir fugir dele. Filha da mãe! Eu vou chamar a minha mãe! Vai ver! Vais ver que ela vai te bater com o colher de pau! Oh mãe, olha ele! Onde é que ele está a ir? Não consigo ver. Eu consigo ver, estou a ver, ele está aí. Eu estou no estrago! Estrago! Ah, só falta 3 geradores. Até estamos mais ou menos bem. Podíamos estar pior. Mais ou menos bem. Mais ou menos. 3 geradores. Podia estar pior, meu. Podia estar pior. Ah, tá bem o chato, meu. Que chato, meu. Pronto, está-me a dar choques, o paneleiro, meu. Está quieto, boi. Estás mesmo aqui encostado. Que chato, meu. Nossa, lá para o chato, meu. Estou curado. É sério. Aí vem ele. Este gajo não me larga, meu. Ah, filha da mãe, meu. Esse gajo parta, meu. Sério, que boi, meu! Oh não! Oh não! Pronto, vai começar! Ai! Oh meu Deus! Ai! Também tenho que dar uns estaladões na minha cara, porque eu estou todo maluco. Olha aí. Mas não corras sempre, meu. Não. Sabe que eu precisava dar aqui uns estaladões? Ah, está aqui ele, meu. Que chato. Ei, a sério. Pode não ser ele, pode ser um... Não, não, eu acabei de dar um estaladão à minha cara. Era ele. Era. Ah, agora já foi, aproveitem. É a segunda vez que eu me vai pendurar que nem um toucinho fumado. O gajo está sempre a fazer panelas, meu. O gajo está sempre a fazer panelas. Vai para a esquerda. Até a cabine, não sei quem está mais perto de uma casa para ver se ele vai falar bem a caminho, desse lado. Sacrificado que nem o menino. Já que lhe trouxe o mesmo papel à minha beira, não é? É, para variar. Vamos lá ver o que é que se passa. Vocês estão todos aninhados, todos fugidos. Não, não. É a melhor maneira. Aninhadinho, fugidos. O próximo vai ser a caça. Ou ser eu? Ah, eu acho que o Raiders está a ser perseguido. Tá, tá. Ou não? Foge, Raiders! Ah! Ah! Aproveita vocês dois, tu e o Jardi, para pôr os geradores. A ver se ganhamos uma hoje. Aí o gajo está mesmo ali no gerador. Que filha da mãe, meu. O Jardi está todo maluco.
Porra, Raider, assustaste. Caraca, meu. O gajo enganou-me, meu. Oh não, já nem foi raptado. Está a ser levado como uma donzela perdida. Mesmo, meu. Olha, o Skullman... Que eu aqui só faço 112, meu. Estou-vos sempre a tirar dos gajos, caralho. Aí já não dava. Ainda tentaste, mas não há milagres. Bem, vou pôr já... Eu vou tentar, eu vou à volta, ver se tu consigo ir buscar, ó Jared. Não, eu vou tirar. Tu acreditas? Tu acreditas? Okay. Vou correr já ao Stream Raiders enquanto vocês estão a socorrer, assim, rapidinho. Logo a seguir este jogo está a terminar a live. Ui, peraí. Também isto aqui, minha Nossa Senhora. Ora, se foi só eu e o Sumik Sim que metemos. Virámos tudo, ó Sumi. Nós virámos tudo. Era para isto. Ó, oh, fácil. A bater no gerador. Fácil. Se me até está cheio de lance. Olha, os outros soldados não se mexem. Escusadamente, as tropas de Semia morreram. Ué? Ele continua atrás do Jardim. Já. Yeah. Esquece, eu não consigo. O gajo tem muita... Tem muita... Está ao semi a levar tudo outra vez. Quer ter alguma parte para ver... Bem. Vamos voltar ao Dead by Daylight. Pronto, já está ao semi. Está a ir... Está a ir para o meu lado. Já, vai estar. Para, Jardim. Sabe o que é que os vossos porcos fazem? Eles já vêm atrás de mim. Ele sabe que é de 112. E ele, ah, não, bota, toca a mandar abaixo. Ui. Que ele está todo colado a ti, meu. Todos os geradores que eu tenho feito, o gajo vai lá bater neles todos. O Raiders foi, não, mais vale desistir desta vida. Não vale a pena. Eu já vi o que acontece isto no filme de quarta-feira à tarde. Vocês até estão caladinhos, já. Até tenho medo de falar, com receio que ele nos ouça. Não, estava a ouvir, onde é que ele estava. O gajo vem sempre chegar, meu. Já foi. Pois, oh, não vais ao struggle, pois não. Nope. Não. Ah, foi espetado que nem um frango. Frango no espeto. Logo. Ou então ele vai ter que ficar. Oh, caraca. Ok, ele tem uma perk nos geradores agora? A treta está muito mais pequena. Ah, pois há uma. Temos um símbolo do lado direito. Os assassinos são mesmo fixe, que cada um deles tem os seus perks. E cenas maradas. Este aqui, por exemplo, foi o pessoal maluco, está fixe. Agora, não se percebe nada, ao Raiders. Ele é o vilão. Nós é que não sabemos isso. Ele nós é o vilão. É, não ouves aquele barulho de choque, disse. E ele estava aqui e estava-nos a ouvir sempre. Isso é que ele sabe onde é que estão os geradores e tudo. Skullman, com medo da vida dele. Buscar, mãe! Aí, ó mãe! Ó mãe, dá-lhe com a colher de pau! Não percebi nada que tu disseste, ó, mas... Opa, eu acho que sim.
Tens que ver esse microfone, não, Riders? Já estamos a dizer há anos. Ou ele é mesmo mobilão, nós não sabíamos. Já estão a dizer. Opa, eu estava a ver se encontrava algum totem, mas eu acho que ele viu. Totem? O totem. Estará aqui o Stream Raiders. Manda uns estalos na cara, Raiders. Aninha. Ui, já foste. Deixa eu adivinhar, este é um monstro que sai da televisão, só se vê estática. E é do Poltergeist. Só pode. Olha, do Poltergeist. Mira. Sumi, muito obrigado por ter estado aqui, meu. Grande abraço, bom descanso e obrigado mais uma vez. Amanhã estamos aí. Abraço. Pronto, o Ryder já foi. Skullman. Eu não consigo tirar a estática, meu. Não, porque tu só tens dois, só quando tiveres três. Pelos bichos. Quando ficares maluquinho muito depressa, comigo ele se encheu logo. O problema é que ele agora vai saber exatamente onde é que eu estou. Mas tu berras, só quando berras é que ele sabe. Não, mas quando eu espetar o Ryder como um frango. Pronto, o Ryder está espetado como um frango, agora o Skullman também pode ir. Entendi. Pode ter a perca. Sim. Estás no struggle ou Raiders? Tá. A vida está difícil para ele. Tan, tan, tan. Está complicado. É que eu não chego lá a tempo, com a certeza. Eu estou perto de um portão. Anda lá, o Skull. Para a única vitória desta noite. Ele chega aqui. É a única vitória. Já o estou a ouvir. Tente encontrar a Hatkin. É a única vitória, Skull. Dependemos todos de ti. Todos. Anda! Nós acreditamos em ti, Gonçalo. O guerreiro mascarado. Dependemos de ti. Olha ele a pensar que a porta vai abrir. Estás a ver o que te espera à tua direita, ou Skull? Olha para a tua direita, olha. É o que te espera. É isso que te espera. Não aparece a coisa para abrir o portão? Claro que não. Só quando ele encontrar o... é que aparece isso. Já te expliquei um bocado. Oh não. Oh não. Oh não. Okay. Aí estás todo tolo agora. Agora estás todo maluco. Era uma vez o mascarado. Ui. Ai, Jesus, meu, já são duas. A câmara para trás, onde é que ele está? Oh meu Deus! Oh não! Maluco! Vem! E pronto! Ele é mesmo bonito, mas diga-se passagem. Por acaso, também acho sim. Eu gosto muito dos olhos dele. Tem os olhos... Tem os olhos azuis muito bonitos, meu. Muito bonitos. Puxentes. É. Brilha a luz do sol e da lua. É, inacreditável, por acaso. Ai, meu Deus. Meu. Ora, pá. Épico é ele, não é? É. Não, isto prova a excelência. Esta... A nossa categoria. O glamour da nossa, do nosso skill. Aqui neste tipo de jogo, que é incrível. Bem, vamos a terminar a live, que amanhã é dia de trabalho. Maltinha, para todos vocês, muito obrigado por terem assistido à live mais uma vez. Se vocês estão a assistir pela primeira vez, ajudem o canal, deixem só um follow. Isso ajuda-nos mesmo muito e nós agradecemos mesmo do fundo do coração.
E aproveitem, quem já é follower, para ir ao nosso canal do YouTube. Tem lá muito conteúdo que foi gravado sem ser no Twitch. E vocês conseguem ver lá conteúdo exclusivo, principalmente Dead by Daylight, que nunca foi... E esse conteúdo de Dead by Daylight nunca veio daqui do Twitch, por isso aproveitem para dar lá uma vista de olhos. Há muita coisa para lá para ver. E nos próximos dias vai haver sempre live aqui no Twitch, por isso deixem o follow, como eu vos disse. Sininho sempre ligado, que é para nunca perderem mais nada da nossa parte. Mais uma vez, tenham uma excelente noite e nunca se esqueçam com uma pecinha de fruta. Boa noite. Charmander.